gente, eu estou aqui hoje para mandar um recadinho para as falcianes da Nath. Olha, querida, quem você pensa que é para ficar aí toda se fazendo de íntima dos outros e por trás fica cutucando a vara, né? Metendo a rolada no povo. Olha, assim não dá, querida, porque isso é coisa de gente desqualificada. Forever Alone, jogada e abandonada na BR-116, que não tem nem macho e nem amizade verdadeira. E pra piorar, ainda tem que se juntar com a Putiele e com a Valdiane pra tentar ofuscar o brilho dos outros. E ainda fica de visagem com os machos alheios, né, meu bem? Eu só te digo uma coisa, Falciane. Todo mundo tem nojo de ti, gata. Porque tu fica aí se fazendo de gostosa e o teu sorriso é mais falso do que as ligações da Tim, que não duram nem 5 segundos. A tua empolgação, mulher, é mais fuleiragem do que os programas eleitoral da Dilma, viu, querida? E pra piorar, mulher, os teus selfies são tão vagabundo que tu tem que editar no Paint pra tentar se passar de gostosa, né, querida? Olha, tu se toca, viu, Falciane? Porque ninguém tá nem aí pra ti, mulher. Tu para de querer closar em cima dos outros, tá, meu bem? Eu só te digo uma coisa, viu, querida? Pra você ser uma pessoa melhor, procure fazer um curso de capoeira, entendeu? Faça sexo, vá, mulher, cozinhar, faça alguma coisa construtiva. Não fique aí cuidando da vida dos outros, não, sua rapariga. Porque tu não é nem assistente social, tu é uma pessoa desqualificada, que fica aí na internet, fica aí falando mal dos outros, querendo cuidar da vida dos outros, tá, meu bem? Tome vergonha na cara, viu, Falciane? E pare de ficar viçando, viu, querida? Porque você é uma pessoa meia boca fuleiragem, tá? E eu tô de olho em tu, viu, Crutuvia? Tu se prepara, viu, condenada? Tchau, gata!